Boa tarde a todos, a todas e a todes. Estamos aqui com o professor Garcia. Vamos iniciar mais uns tópicos especiais de física e estatística, que faz parte do curso de mecânica e estatística da graduação do Instituto de Física da Universidade Federal da Bahia. E dentro dessa disciplina, a ideia desses tópicos é a gente falar um pouco do estado da arte, do que se faz dentro de física e estatística e tópicos que estão um pouco fora do alcance do curso da graduação, mas que estão aí permeando a área de mecânica estatística. E hoje está com a gente aqui o professor Garcia, que é professor titular do Instituto de Física, né, nosso colega. Ele fez a graduação na Universidade de Minas Gerais, fez o mestrado em Física pela Universidade Federal da Bahia, doutorado em Ciências Ambientais pela Universidade de La Coruña. Ele atuou como pesquisador em regime de pós-doutoramento nas duas ocasiões na região, na Universidade de La Coruña, e uma vez na Universidade de Harvard, nos Estados Unidos. Então, como eu falei, ele é professor titular, ele tem experiência na área de sistemas complexos, com ênfase em modelos computacionais, atuando principalmente nos temas fractais, redes complexas, modelos computacionais, neurociência e biomecânica. Não é fraco, não, hein? Vamos lá. E hoje, o que que ele vai contar para a gente? Ele vai contar sobre a caligrafia da física e estatística dos sistemas complexos. Agora é só com você, Garcia. Vixe, Mari. É tão estranho ouvir isso, porque eu não estou acostumado a ouvir isso de outra. Normalmente eu leio, mas não veja. Dá a impressão de que é muita coisa mesmo, mas não é, não, gente. É só uma criatura curiosa interessada em aprender algumas coisinhas da natureza. E isso me levou a estudar sistemas complexos. Então, uma pergunta, porque isso é uma disciplina, né, Flora? Então, só por conta de interação, como é que você prefere? Eu falo tudo, a gente Você interage, como é que é fala melhor? tudo e aí no final a gente abre para as perguntas e para o debate com os estudantes e com aqueles que estão lá no fórum pelo Tá YouTube. bom. E aí eu vou lendo, se algum estudante se sentir à vontade, ele vai colocar a câmera, vai falar, fazer a pergunta diretamente e Legal, aí a legal. gente vai interagindo dessa forma. Beleza, mas eu posso fazer algumas perguntas no meio, né? Pode, Por olha aí. didática. Ótimo. Então tá. Então essa ideia, um pouco do meu caminho me levou sempre essa questão da curiosidade sobre fenômenos naturais. E aí eu percebi, quando você termina o curso de física, né, se você é um pouquinho humilde, você percebe o quanto que a gente não sabe, o quanto que os modelos são simplificados demais. E aí eu via a palavra complexo e falava, caramba, esse negócio deve ser interessante. E comecei a estudar isso, já tem algum tempo que a gente estuda isso. E hoje eu vou tentar trazer para vocês um pouco o que é caligrafia. Caligrafia é um pouco da estrutura mais básica, não é nem introdução, é o início do início, entendeu? Do que é um sistema complexo. É impossível condensar sistemas complexos em uma hora. Impossível. Mas dá para ter um gostinho. Então a ideia é tentar seduzir vocês para a área dos sistemas complexos, certo? Vamos lá. Vamos lá, então. Vamos lá. Então, deixa eu Vou deixar. compartilhar minha tela aqui. Diga, Flora, tem alguma coisa para falar? Não, não. Daqui a pouco eu tiro minha imagem para estar aqui só você e. Não, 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 por favor, não tira a sua imagem, não, Flora. Eu preciso ver alguém. Eu tenho a impressão de que eu estou falando com um ser humano. É muito importante para Tá mim. certo, eu fico aqui então. Ei, obrigado, Flora. Pois então. Vocês estão vendo aí, né? No slide? Sim. Beleza, então vamos lá. Então eu quero começar essa conversa nossa fazendo uma pergunta. Já que Flora é o único ser humano que eu consigo enxergar agora nesse exato momento, eu vou fazer essa pergunta para Flora. O que vai acontecer amanhã para você, Flora? É completamente aleatório? O que é que você acha? Se você tivesse que Bom, se a gente. apostar, vamos fazer uma pergunta mais clara. Se você tivesse que apostar o seu salário de dezembro, com 13º, com tudo, férias, aquele salarão gordo de dezembro, em alguma coisa que você tivesse certeza que vai acontecer amanhã, o que você apostaria? Nossa, como eu sou conservadora. Ainda assim, eu ficaria com o pé atrás. Não apostaria, né? Não Não apostaria. apostaria. Aí tem gente, Álvaro está dizendo aqui que apostaria tudo.
Tudo. Em quê? Em quê? A questão em quê? Em quê apostaria? Em que evento você tem certeza que vai acontecer amanhã? Eu especialmente apostaria em que o sol vai nascer. Olha aqui, legal. É ganhar ou ganhar, não tem como errar nisso, né? É muito provável que as coisas aconteçam. Então, existem elementos ou fenômenos que são bem previsíveis. Algumas coisas eu sei com muita probabilidade que vão acontecer, e outras não, eu tenho certeza de que não vão acontecer. Mas existe um meio termo, uma coisa nebulosa no meio entre essas duas coisas aí. Que aí está a natureza de várias questões muito, vamos dizer assim, intrigantes da natureza, que é conceitos como livre-arbítrio e o que é mais interessante, essa natureza preditiva dos fenômenos físicos. Então, qual é a nossa capacidade de prever o futuro? Qual é a natureza preditiva? Eu sou realmente capaz de prever esse futuro? Como é que é isso, né? Como é que a física vê esses fenômenos desse tipo? Pois bem, para explicar isso, vamos fazer uma pergunta simples, né? De que é feito o nosso universo? Eu lembro uma vez que eu fui dar aula de relatividade geral para crianças de 7, 8 anos, mais ou menos, e aí foi super divertido, e em um determinado momento eu falei assim, nosso universo é feito, essencialmente, tudo que existe, eu falei, não, foi mais dramático ainda, eu falei, tudo que existe é feito de matéria. E aí eu falei, os meninos ficaram super felizes lá, de repente teve uma criatura que ficou meio triste e falou assim comigo, professor, e meus sonhos não existem? Aí eu falei, caramba, que filha da mãe, na hora da vontade de mandar ele perguntar para o pai dele, claro, mas eu realmente não sabia responder, mas assim, o que é que isso implica? Isso implica, teve um físico, Feynman, uma vez ele escreveu uma coisa muito interessante, ele falou assim, a ciência precisa vestir a camisa de força do materialismo para que ela funcione. E ele faz essa metáfora muito interessante. Feynman, quem não sabe, foi um dos físicos, vamos dizer, mais importantes que a gente conhece, contemporâneo. Então, qual é a pegada disso daí? Ou seja, qual é a grande questão? A metáfora da camisa de força ela implica que ele realmente prende a ciência, né? Prende um pouco a ciência, mas é assim que a física tem e foi com essa visão que a ciência chegou onde a gente chegou, que a gente chama ciência materialista. Então vamos assumir de que o universo é feito de matéria. Mas, e aí surgiu outra pergunta, como é que essa matéria interage entre si? Muito simples. Existem apenas quatro forças no universo. Então, nosso universo é totalmente previsível, vamos imaginar isso, né? Tudo que existe nesse universo é feito por 12 partículas elementares apenas, que interagem de quatro formas diferentes e altamente previsíveis. Caramba! Então, basta eu saber essas quatro forças e essas 12 partículas que eu consigo definir tudo que existe no universo. Essa viagem, ou seja, essa abordagem, para ser honesto, essa crença de previsibilidade, surgiu há um tempo atrás no que eu chamo de a igreja newtoniana dos últimos dias. Por que eu chamo de igreja? Porque é uma crença mesmo, de crença. Não existe nenhum fato, nenhuma observação de que prove de que o mundo, de fato, é 100% previsível. O Newton, apesar de que alguns historiadores acreditam de que ele não foi uma pessoa que tinha essa visão mecanicista na cabeça dele, ele acabou gerando... O impacto dele na ciência foi tão forte que isso gerou várias consequências em pessoas como Laplace, ou até mesmo reformuladas por Descartes, né? Descartes junto com Newton, mas Newton definitivamente não tinha essa visão. Mas você tem a ideia da importância dele? E olha o que Alexander Pope falou, né? Na noite se escondiam a natureza e suas leis. Deus disse que surja Newton e foi tudo luz. O nível do impacto de Newton para a história da ciência. Então, ele tem uma visão, a visão newtoniana do mundo acaba sendo, apesar de que Newton não foi bem mecanicista, mas acaba sendo muito mecanicista e muito previsível. Você imagina que se eu tenho todas as leis, eu serei capaz de prever tudo. E a gente sai do ensino médio achando isso e sai, o que é mais interessante, do Física 1, 2, 1, 2, com certeza pensando nisso. Beleza.
E teve o que seguiu as ideias dele, que foi muito além dele em relação a essa questão de previsibilidade, foi Laplace. Laplace, ele propõe o que ele chama de Laplace Demon, né, que eu traduzo por gênio de Laplace, não demônio. Eu acho muito melhor a visão de gênio de Laplace. Ele supunha a existência de um ser. Imagine uma existência de um ser que conheça todas as leis, ou seja, em dias de hoje seria que conheça as quatro forças, como elas atuam sobre as 12 partículas. Então, esse ser seria capaz de prever absolutamente tudo no universo. Toda posição, toda velocidade de tudo que existe no universo. Inclusive o nosso comportamento humano, que é a parte mais interessante da história. Você fica pensando, não, mas meu comportamento, livre-arbítrio. Mas não, se você pensar numa visão materialista, o que é seu comportamento? São interações de átomos que ocorrem nos seus neurônios, que fazem com que eles disparem ou não, gerando comportamentos. Não, uma visão materialista poderia pensar exatamente nisso. Então, se eu conheço todas as partículas e todas as forças, eu seria capaz de prever absolutamente tudo que existe no universo. Obrigado, Lucas, por mostrar seu rosto. É tão bom ver mais de uma pessoa. Legal. Então, essa foi uma visão laplaciana de que, se eu conheço isso, é tudo previsível, então está resolvido o problema. Então, esqueça biologia. Para que eu vou estudar outra coisa? Então, vamos fazer uma universidade de Laplace e vamos tentar construir tudo, porque assim a gente consegue entender todos os fenômenos da natureza. Não é isso? Só que não. A coisa não é tão simples assim. E aí é onde entra alguns problemas. O primeiro problema de todos está relacionado com uma das características importantes quando eu quero lidar com um sistema como esse, previsível, determinístico, que é as condições iniciais, certo? Para fazer qualquer uma previsão, eu preciso definir as condições iniciais do meu sistema. Eu preciso saber onde é que ele estava, com que velocidade ele estava, com que aceleração, para poder definir qual vai ser o futuro dele. Ah, mas isso é bobagem. Esse meu ser tem tudo isso, ele pode conseguir medir isso com infinita precisão. Eu terei infinita, com certeza, zero erro das minhas previsões. Só não é bem assim, não. Se você vai a nível quântico, o que você observa é que existe o famoso problema de Heisenberg, né? Que é o quê? De que se você tem uma precisão perfeita na posição, você não vai conseguir ter a mesma precisão na definição do momento. Seu momento vai ter um erro muito grande. Se você tem uma precisão muito boa no momento, você vai ter um erro muito grande na posição. Então, eu jamais serei capaz de definir as condições iniciais com infinita precisão. Aí você poderia pensar, né? Pronto, então é impossível determinarmos com precisão as condições iniciais, é impossível determinar com precisão o que vai acontecer no futuro. Pronto, minha previsão está arruinada. Tchau, mas tem uma solução para isso. Então, mas o erro é pequeno, pô. Caramba, é nível de partícula. Isso são apenas partículazinhas lá. Então, erros pequenos nas condições iniciais vão levar a erros pequenos nas previsões futuras. Então, tudo bem, que eu não vou prever com exatidão se aquela menina ou aquele menino vai me amar, tal, mas eu consigo ter um 99% de chance de que aquela criatura que está ali no bar vai me amar ou não, entendeu? Consigo fazer uma previsão com base nisso, se eu fosse esse demo. Vai ser simplesmente um erro pequeno. Só que tem outro problema. Outro problema é: imagina só a quantidade de equações que vai envolver 12 partículas, quatro interações, de milhares de partículas fundamentais que definem o universo. Então, uau! Mesmo que a gente fosse capaz de resolver todas elas, ele teria um nível de complexidade tão grande que seríamos incapazes de compreender os resultados. Haha, mas aí quando você é incapaz de compreender os resultados, o que é que você faz? Solução. Usa a estatística. A estatística resolve todos os problemas. Então, o que é esse conceito de partícula? Por quê? Porque necessariamente a gente não está interessado em conhecer todas as possibilidades, todas as posições e trajetórias de todas as partículas. A gente quer saber quais são as propriedades macroscópicas dele: temperatura, pressão, se a pessoa vai me amar ou não, se o time vai ganhar ou não. A gente quer propriedades macroscópicas.
gente não quer saber se a partícula lá do goleiro do Bahia vai estar com posição e velocidade. Isso não importa para a gente. Do Vitória também, tá, gente? Tá, então, o que a gente faz quando a gente quer fazer isso? A gente usa estatística para tentar resumir a informação em elementos macroscópicos. E é por isso que vocês estão fazendo uma mecânica estatística. Eu lembro dessa equação daqui, eu só apresento essa equação quando termina o prazo de trancamento da disciplina. Porque a galera costuma ver essa equação e fica perdido, porque ela é realmente complicada. Ela envolve múltiplas, infinitas, 10 a 23 integrais, uma coisa muito complicada. Mas o que ela representa na mecânica estatística é nada mais, nada menos do que uma média. Ela está pegando as propriedades microscópicas que definem o sistema e faz uma média sobre ele para encontrar a propriedade macroscópica. Uau! Então, solução resolvida. Volto a ter o meu demônio lá, o meu gênio de Laplace, volta a ser uma pessoa feliz, continuo fazendo minhas previsões. Inclusive, é interessante porque quando costuma terminar disciplinas... Esse é o Laplace. Quando costumo terminar o curso de mecânica estatística, os alunos se sentem o próprio gênio de Laplace. E eu faço questão de falar para ele: vocês agora podem tudo, vocês agora conhecem as ferramentas mais importantes da física. Não é bem assim, né? Não é bem assim. A gente sabe que não. Por quê? Porque... Peraí que tem um probleminha aqui. Ah, tá, que eu esqueci disso aqui. É que é o Laplace de óculos brocação, certo? Não é bem assim. Por quê? Se você for ler as letras pequenas da mecânica estatística, tem... tô fazendo propaganda política aí, galera. Ah? Pois é. Eu faço propaganda política aí do carro do ovo. Eu, de vez em quando, eu acho que vou bater lá no carro do ovo, vou pedir para ele me dar um ovo, porque eu faço tanta propaganda deles, das minhas aulas. Mas, sim, vamos lá. Então, tem letras pequenas nessas premissas. Tem esse livro que é muito interessante, é o livro Statistical Physics of Complex Systems, né? Física e Estatística dos Sistemas Complexos. É um livro muito interessante. E se você ler, lá tem letras pequenininhas, ele diz o seguinte: na ausência de mais informações, é legítimo postular, é um postulado, que é chamado postulado fundamental da mecânica estatística, que todas as configurações com a mesma energia da inicial têm a mesma probabilidade de serem visitadas. O que é que isso implica? Isso implica em que meu sistema ele não serve para qualquer coisa. Na verdade, ele serve para muito pouca coisa. Essa metodologia serve para sistemas em que, por exemplo, sistemas que têm correlações, interações de longo alcance, esse formalismo que nos dava tanto poder não funciona muito bem, não. É como se fosse o oscilador harmônico da termodinâmica, entendeu? Ele funciona só em alguns fenômenos e muito simples. Beleza. Então, esse é um outro problema. Então, não serve para tudo isso, certo? É muito legal, funciona muita coisa. Então, especialmente porque existe uma classe de sistemas em que eles o método não é capaz de resolver ele. Ou seja, a média não seria capaz de caracterizar esse meu fenômeno. Uau! E esses, ao longo da história, esses sistemas foram colocados para debaixo do tapete muitas vezes. Que sistemas são esses? Praticamente boa parte da natureza. Sistemas econômicos, o nosso funcionamento cerebral, sociedades, esses sistemas que eram complexos demais, eram colocados para debaixo do tapete. Falava assim: olha, é que alguns pesquisadores da ciência dizem quando você tem que pagar alguma coisa no futuro, a promissória, a ciência promissória, ou seja, eu sei que a ciência vai resolver isso, mas eu passo uma promissória para o futuro, para que os pesquisadores futuros resolvam isso. Nome fofo para isso é colocar o problema para debaixo do tapete e ser explicado futuramente. Certo? Eu chamo esses sistemas, um jeito fofo de chamar esses sistemas, de sistemas sensíveis. Olha que coisa fofa, né? Sistemas sensíveis. Obviamente, esses sistemas, vocês vão ver, já dando um spoilerzinho, são os sistemas complexos. Certo? Mas eu uso a palavra sensível porque ele traz um conceito que a gente vai discutir aqui, certo? Ao longo desses próximos slides. Ok, então, o que são esses sistemas?
E o que tem de especial nesses sistemas? Será que a gente poderia encontrar um outro formalismo que fosse capaz de tentar fazer essa previsão e a gente continuar dentro com esse conceito do gênio de Laplace e fazer as previsões todas lindas e maravilhosas? E finalmente a gente, inclusive, teve um aluno de mecânica estatística, de repente está até assistindo essa palestra, que ele queria fazer, ele ia se casar no final do ano. Ele começou a disciplina e o projeto final da disciplina dele era avaliar se ele seria se casar ou não utilizando as ferramentas da mecânica estatística. Era muito legal. Ele queria saber se... Então, ela anotava diariamente, positivo ou negativo, se o dia terminou legal com a namorada, com a noiva, ou se o dia terminou ruim com a noiva. E, com isso, ele fazia uma sequência temporal e, a partir dessa sequência temporal, ele conseguia fazer uma previsão se valeria a pena ou não viver o resto da vida com essa criatura. Ele acabou casando com ela, só por detalhe, só por terminar a história. Então, eu imagino que foi, mas ele aplicou e o trabalho final foi bem interessante, usando fractais, tal, utilizando séries temporais, persistências, coisas muito legais. Tá vendo? Dá para usar física estatística para sistemas complexos para as coisas bem práticas. Tá. Então, para entender esses sistemas, a gente precisa compreender. Foi o que eu fiz. Como uma pessoa que vive sozinha sempre faz, quando tem um problema, ele vai no site Tudo Gostoso, né? Tudo Gostoso resolve todos os nossos problemas de receitas do mundo. Então, eu fui lá e perguntei, qual é a receita do ser humano? Receita do ser humano. Ingredientes. Você pega água, ar, cal, carvão, ferro, zinco, fósforo e enxofre. Isso representa 99% do ser humano. Esse 1% que sobra é receita do chefe, certo? Então, não dá para saber. Mas você imagina, se eu tenho 99% do que é um ser humano, se eu juntar ele na proporção certa, nós seríamos capazes de montar um ser humano? Será? A resposta para isso é muito simples. E a resposta quem deu foi, se eu não me engano, Nova Arquino. Aqui está a resposta com um slide, vocês respondem isso. Simples. Aqui o slide. Estão vendo? Está respondido. Vocês não entenderam? Isso é um quadro de James Pollock. Como assim vocês não entenderam? Vocês não têm sensibilidade artística, vocês são terríveis. Fale sério. Pois bem, não é uma resposta simples e esse quadro, de fato, ele traz a essência do que isso representa. Certo? Então, vamos lá. O primeiro que tentou estudar essa receita de construção humana, que tem um nome muito específico, que chama-se morfogênesis, né? Que é o processo de modelagem da forma dos organismos, ou seja, do seu desenvolvimento a partir do zigoto, através da formação dos tecidos, órgãos e sistema. A primeira pessoa que fez isso foi um cara muito fofo, que eu sou apaixonado, um cara 10, que tem até filme dele, que foi esse cara aqui, o famoso Alan Turing. Um cara, nossa senhora, incrível, quem tiver a oportunidade de assistir esse filme está aí, O Jogo da Imitação, ele fala um pouco da história dele e dessa ideia. Lógico que eles focam em outras questões do desenvolvimento acadêmico dele, científico dele, mas uma das questões que ele perguntava justamente era essa. Como? E ele tinha uma crença, e era a crença, ele fazia parte da mesma igreja newtoniana dos últimos dias. Ele acreditava que a matemática seria capaz de descrever sistemas biológicos. Mas, de novo, era uma crença, certo? Não existe nenhuma evidência disso, de que seremos capazes de definir isso. Então, ele também acreditava no nosso querido e estimado Laplace, certo? Laplace, Brocação. Vamos lá. Então, a pergunta que ele queria responder, é basicamente de uma forma muito simples, é como é que um bando de células perdidas, burrinhas e sem nenhum controle central é capaz de gerar formas tão improváveis? Né? Que tipo de forma improvável? Tem aqui uma prova altamente improvável. Olha a cabeça desse menino. Meu Deus do céu, olha a orelha dele. O olhão. Que coisa mais improvável de acontecer no universo, né? Pois bem, sou eu, tá, gente? Muito tempo atrás. Ele publicou esse artigo em 1952, a base química da morfogênese, que ele propunha, a partir de estruturas matemáticas, construir uma descrição matemática de pelo menos alguns fenômenos naturais. E aí ele consegue encontrar alguns padrões. Aqui tem um exemplo, né? Eu relembro. Resumindo, ele levantou o tapete.
né? Vamos dizer, ele levantou o tapete e começou a olhar um dos primeiros elementos, que era a vida. O que é vida, né? Segundo Laplace, era muito complicado definir isso, as equações eram muito grandes, então não dava para discutir. Então, olha só que interessante. Do lado esquerdo você tem esses padrões dos bichinhos e do outro lado tem o modelo matemático dele. Então, essas figurinhas daqui são representadas a partir desses modelos matemáticos dele, que se você reparar, você fala assim, caramba, como é que um padrão tão complexo como esse pode ser gerado a partir de equações? E o que é mais interessante, eram equações bem simples. Equações bem simples eram capazes de gerar padrões de alta complexidade e que eram observados na natureza. Então ele fala, caramba, pronto, eu tenho esperança. Então, basta encontrar a equação correta que nós seremos capazes ainda de recuperar o gênio de Laplace e pronto, razoável, lindo, maravilhoso. Então, e isso representa, na verdade, um mecanismo fundamental da vida, né? De que padrões simples são capazes de gerar padrões complexos. Isso tem muita gente que poderia falar, só desse slide aqui, a gente poderia falar, sei lá, uma disciplina inteira sobre isso. Como é que a natureza, ela resume informação, mínimo de informação para gerar padrões extremamente complexos. Isso aí é algo, a natureza teve milhares de anos de evolução, e ela evoluiu nesse sentido, de você economizar a informação. A semente, ela tem, você poderia pensar que ela tem muito menos informação do que uma árvore inteira. Mas, na verdade, é um pouquinho mais complicado que isso. Outro exemplo é nosso DNA. Um DNA simples contém informações de estruturas extremamente complexas, como flora. Você está vendo aí? Esse meme é flora, né? Isso não vale. Extremamente complexos. Como é que você pode reduzir essa informação? Inclusive, existe... Deixa eu... Aqui, ó. Então, o problema é resolvido, basta encontrarmos a equação correta que seremos capazes de prever isso tudo. Inclusive, uma das formas de você medir o nível de complexidade que um determinado fenômeno tem, basta você tentar comprimir ele. Se você comprime ele, o quanto mais você conseguir comprimir, menos complexo ele vai ser. Quanto menos você comprimir ele, mais complexo ele vai ser. Ou seja, mais informação ele vai ter. Certo? Então, essa ideia de que a natureza teve tempo suficiente para poder comprimir o máximo de informação possível para gerar nessas pequenas leis, então... O simples gerando o complexo é algo muito comum na natureza, e a gente vai vendo, ele não foi o primeiro, inclusive, que definiu isso. Ele foi do século XX, né? Mas no século XX... Então, beleza, o problema está resolvido, né? Certo? O demônio Laplace está lá, só que no século XX muitas coisas legais ocorreram no século XX. Então, vamos tentar contextualizar um pouco do século XX. O século XX foi um século maravilhoso, gente. Nossa Senhora. Muitas coisas incríveis aconteceram, fabulosas, artisticamente, cientificamente. E Lorentz, que vocês depois vão entender exatamente quem foi ele, ele define o século XX por três rompimentos de paradigmas. O primeiro rompimento do paradigma é da relatividade. Ele elimina a ilusão newtoniana do espaço-tempo absoluto. Primeiro, quebra de paradigma. Super quebra de paradigma. Pegou a igreja newtoniana dos últimos dias e colocou no chinelo. Segundo, na mecânica quântica, que ele destrói o sonho newtoniano de um processo controlável e mensurável. Por água abaixo. E o último paradigma, que é esse paradigma que vem de a voadora na pleura de Laplace, é o caos, que elimina a fantasia, olha que termo bonito, a fantasia laplaciana de previsibilidade determinística. Ele acreditava que, de fato, era uma fantasia, né, Lorentz? Essa ideia de que seríamos capazes de prever. Mas como? Como é que ele acha? Que argumento ele tinha para ir de encontro a tantos anos de visão determinística, né? De previsibilidade perfeitamente determinística? Então, vamos lá. Então, para isso, a gente precisa entender muito suavemente caos.
Flora é especialista aqui, definitivamente, de caos. Quem sou eu para falar de caos? Flora, se eu falar alguma besteira aqui, por favor, me corrija, certo? Em público, não tenho, sou humilde o suficiente para poder assumir isso. Pois Ah, então. Tá bom. O que é que dizia a Igreja Newtoniana dos últimos dias? Ela dizia uma coisa muito interessante, que aquilo que a gente viu, que era uma das soluções dos nossos problemas, que era, dado o conhecimento aproximado das condições iniciais e o entendimento da lei natural, pode-se calcular o comportamento aproximado desse sistema. João, versículo 4, capítulo, estou brincando, isso é James Gleick, certo? Desse livrinho que está aí, um livrinho maravilhoso, um livro de cabeceira fantástico, que fala sobre a história do caos. E ele chegou a entrevistar alguns dos personagens importantíssimos, como Mandelbrot, como Lorenz, e ele tem esse discurso todo lá. Então, se imaginava que existe uma convergência na forma com que as coisas funcionam. Por exemplo, por que é que você faz várias medidas de um mesmo objeto? Porque você acredita, quando você está estudando o fenômeno, você não faz uma medida só. Em física 1, lá, se vocês lembram, você fazia 10, 15 medidas. Por que é que você faz todas essas medidas? Porque você tem uma crença por detrás, que é a crença do limite central, né? Como é que é? Esqueci o nome. Teorema do limite central. De que quanto mais medidas você fizer, você tendrá que sua média fica cada vez mais bem definida e seu desvio padrão, seu erro vai diminuir. Só que, meus queridos, não falam para você de que isso só funciona em alguns tipos de sistemas, em sistemas que estejam não correlacionados. Então, a outra dizer da Igreja Newtoniana de que influências arbitrariamente pequenas não crescem a ponto de ter efeitos arbitrariamente grandes. Então, era isso que fazia com que os sistemas... Então, aquele errinho que a gente tinha lá do princípio de Heisenberg só conseguiria gerar erros da mesma magnitude se eu fosse fazer previsões futuras. Então, estava safo o problema. Só que não. Primeiro que observou isso, na verdade, o primeiro que observou não foi ele, mas ele foi o primeiro que, de fato, conseguiu ver isso computacionalmente e que meio que foi marcado, né? Foi Lorenz, Edward Lorenz. Ele cria um sistema atmosférico de brinquedo, um toy model, que tinha apenas 12 equações fundamentais. E ele usou, na época, um fantástico computador, o Royal MacBee, olha que coisa incrível naquele computador, em que não tinha tela, como vocês podem perceber, a saída era por impressora. Então, quando dava algum pepino, você tinha que ver lá o histórico da impressora lá e voltar. Então, o que diz a lenda, né, e a entrevista de James Gleick para Lorenz no livro Caos, é de que ele, em determinado momento, ele precisou revoltar o seu sistema como era antes, só que ele não queria voltar exatamente para as primeiras condições iniciais. Ele queria continuar de um ponto anterior. Então, foi o que ele fez. Ele pegou a saída lá da impressora, só que a saída da impressora ela tinha só 3 casas decimais. E internamente no computador, ele tinha 6 casas decimais. Então, quando ele pegou essa casa decimal e colocou de novo lá no sistema e colocou para rodar, então, ele voltou às condições iniciais, só que com uma milésima diferença do que estava anteriormente. O que ele observou foi isso daqui. Os dois sistemas, esse aqui é o gráfico original dele, inclusive, os dois sistemas começavam muito próximos um do outro, de repente, um estava fazendo a previsão de sol, o outro estava fazendo um tornado. Sistemas completamente opostos, com alterações bizarras. Então, segundo a entrevista de James Gleick com ele, ele falou assim, pronto, quebrou uma válvula, porque na época era válvula, né? E, de fato, eles passaram dias revisando o computador, achando que tinham quebrado o computador. O computador estava com problema. Por quê? Porque eles eram da Igreja Newtoniana dos últimos dias. Eles imaginavam que jamais uma diferença tão pequena seria capaz de gerar alterações tão grandes nas previsões futuras. Então, perceba como a crença fez com que ele perdesse algum tempo, né, da vida dele. E aí, logo depois de ele ter revisado absolutamente tudo, ele viu que não era bem assim. De que esses sistemas poderiam gerar esse tipo de fenômeno, né? Alteração muito grande a partir de condições iniciais, erros muito pequenos nas condições iniciais.
Então, ele veio supor, isso é uma mudança profunda no paradigma de previsão meteorológica atual. Então, ele falou assim, caramba, ele não falou, Meleca foi eu que escrevi, tá, gente? Não foi ele que falou, não. Ele acreditava que a previsão de longo prazo estava completamente condenada. E aí, é legal que ele escreve isso aqui. Certamente, de qualquer modo, não viemos tendo muito sucesso nisso e agora tínhamos a desculpa. Era muito legal, porque ele tinha desculpa e falou, olha, não dá para fazer previsão ruim, por quê? Porque tem essa mudança no sistema que a gente chamou de, ele chamou de caos, né? E aí surgiu toda aquela história da borboleta de Lorentz, né? De que o bater das asas da borboleta no Amazonas pode gerar um tufão no Texas. De fato, isso foi uma apresentação do congresso dele, que era bem marqueteiro, mais ou menos como essa palestra está sendo, certo? Porque meu objetivo no final da palestra é trazer Lucas Pereira para a área de sistemas complexos, certo? Seduzir. Não, sem pressão, viu, Lucas? Sem pressão. Então, ele não foi o primeiro. Teve um cara que já tinha feito isso, que é Poincaré, no final do século XIX, já tinha percebido isso. Ele já tinha percebido de que, mesmo sistemas sendo determinísticos, eles poderiam gerar estruturas altamente complexas, né? E Lorentz só fez isso sob uma perspectiva computacional, e ele constrói o conceito de caos de uma forma mais robusta, diferente de Poincaré. Então, para vocês entenderem isso muito, de uma forma mais ilustrativa, tem um exemplo de dois pêndulos duplos, certo? Não olha para a figura, para a animação ainda não. Os dois, aqui esse ângulo aqui, ó. Um começa, o ângulo inicial do pêndulo sino é zero e o outro é zero. E o outro é zero. Em outro sistema, outra é 0,1, uma mudança de um décimo de ângulo. Se você parar para perceber, deixa eu ir voltar aqui para vocês verem, eles começam muito parecidos, mas daqui a pouco, esse meu sistema. E olha que pêndulo é a coisa mais previsível do universo, pelo amor de Deus, você sabe todas as leis que estão definidas lá, sabe a gravidade, sabe o ângulo, isso aí é modelo, isso aí não é nem um pêndulo real, não tem nem atrito nesse negócio. Então, e mesmo assim, você tem sistemas completamente diferentes depois de alguns segundos. Pois então, isso gera um problema muito grave. Se a gente junta isso com aquela ideia do indeterminismo, ou seja, se lembra do princípio de Heisenberg? Ou seja, aquela pequena diferença? Então, isso tem um nome, ou seja, indeterminismo. A nossa impossibilidade de conhecermos com infinita precisão as condições iniciais faz com que as trajetórias dinâmicas dos sistemas sejam completamente indeterminadas. Isso tem um nome chamado de indeterminismo. Tem esse filme muito legal que chama Sliding Doors, é pouco conhecido, mas ele dá um pouquinho dessa história de uma forma muito fofa, muito romântica. Um bom filme para assistir aí numa quarentena dessas da vida. Que ele fala um pouco de o quanto, às vezes, pequenas alterações podem ter diferenças tão grandes no sistema, certo? E aí, se você juntar isso com essa ideia dessa indeterminação. Então, você fala, acabou. Mesmo que o sistema. Olha só, eu estou dizendo, assumindo que o meu sistema é 100% determinístico. Ou seja, assumindo que eu conheço todas as forças, todas as leis, que Deus não joga dados, mesmo assim, o fato de eu não conseguir prever, se eu conseguir medir com infinita precisão as minhas condições iniciais, isso joga por água abaixo a previsão de alguns sistemas. Certo? Que, na verdade, esses sistemas são mais, vamos dizer assim, mais comuns do que a gente imagina que existe, certo? Então, lembrando lá daquela nossa solução 1, né? Se lembra de que tão pequenas oscilações quânticas em nosso cérebro poderiam levar a comportamentos completamente imprevisíveis. Inclusive, tem alguns autores que eles discutem de que talvez isso seja a origem do livre-arbítrio. Olha que legal. De que essas pequenas oscilações randômicas, quânticas, probabilísticas que acontecem no nosso cérebro é que podem gerar grandes alterações em escalas maiores, que a gente chama de livre-arbítrio e tal. Mas isso é só uma opinião, uma viagem interessante que pode rolar. Então, se lembram daquela ideia? Além disso, tem outro problema esses sistemas. Tem outro problema muito mais grave. É de que as propriedades macroscópicas deles não podem ser definidas apenas pelas médias microscópicas. Então, aquela ideia do teorema de limite central, de que você medir, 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 você vai diminuir, diminuir, diminuir seu erro,
não funciona para boa parte desses sistemas. Então, aquela integralzinha fofa que Flora explicou para vocês ao longo do curso, você joga ela fora para esse sistema, certo? Não serve. Por quê? Ou você vai precisar fazer aproximações muito duras para que ela possa servir, certo? Legal. Então, esses sistemas exibem propriedades muito estranhas, que chamam de propriedades emergentes, caos, complexidade infinita, olha que coisa maluca, gente. Não linearidade, auto-organização, interações de longo alcance. E isso tudo vocês só podem ver em uma disciplina inteira de sistemas complexos, certo? Tá, mas perfeito, legal. Mas, poxa, eu consigo ainda calcular o gás ideal, entendeu? Eu consigo fazer alguns fenômenos. O quanto que isso representa da natureza, né? Pois bem, meus queridos, tudo aquilo, o tapete tinha que ser muito grande, porque esses sistemas, eles são muito mais comuns do que a gente imagina. Formigueiro, sociedade, economia, cérebro, ecologia, todos esses sistemas exibem esse tipo de características. Exatamente quais são elas? São pequenas alterações podem gerar grandes. Então, ele passa a ser sistemas imprevisíveis. Propriedades emergentes, por exemplo, uma formiguinha. Você poderia pensar, uma formiguinha ela tem uma quantidade de comportamentos bem limitado, né? Seguir o feromônio, lá para cá, tal, mudar de papel. Mas um formigueiro é muito mais complicado do que isso. O formigueiro, ele cuida dos seus mortos, ele cultiva seus alimentos. Ou seja, você jamais seria capaz de explicar o funcionamento de um formigueiro analisando com muita profundidade o comportamento de uma formiga, uma única formiga. E isso quebra um paradigma absurdamente grande, que é um paradigma epistemológico, de que a gente conhece como reducionismo. Como é que a gente compreende as coisas na física, na ciência em geral? A gente reduz ele para coisas mais simples, para elementos mais simples, e que eu sou capaz, cognitivamente, de entender aquela coisa simples. Então, então se eu entendo muito bem essa coisa simples, eu sou capaz de juntar todas essas coisas simples e compreender o todo. Só que não. De novo, né? Por exemplo, um celular fantástico, incrível, maravilhoso, último tipo aqui, tal, ele não é um sistema complexo. Por quê? Porque eu ainda posso utilizar o mecanismo reducionista em cima dele. Se eu pegar cada parte dele, entender como ele, cada um dele funciona, eu sou capaz de prever o que vai acontecer com ele depois. Mas se eu pegar cada neurônio de Flora e compreender cada neurônio profundamente, eu jamais serei capaz de prever a pergunta que Flora vai me fazer quando eu terminar essa apresentação. Então, por quê? Mas por quê? Que mágica é essa, né? Que mágica estranha é essa? Mesmo assumindo que todas as relações que existem entre eles são completamente e perfeitamente determinísticas. Que ainda assim é uma crença. Ainda assim é uma crença. Inclusive, Einstein tem aquela história de que Einstein falava, né, quando discutia sobre a questão da mecânica quântica, ele falava, Deus não joga dados. Essa ideia de que existe essa... E é uma questão de crença mesmo. Mas isso é uma coisa para a gente discutir em outro momento. Então, essa propriedade, que chamam de propriedades emergentes, elas surgem a partir da interação entre os elementos, que é uma coisa que a mecânica estatística precisa recortar, ela simplifica para que ela funcione. Então, sempre que eu tiver uma interação forte entre os elementos, é muito provável que ele exiba padrões como esse. E aí... O que os sistemas complexos faz não é simplesmente abandonar a epistemologia, o método epistemológico do reducionismo. Não. A gente ainda não tem uma nova epistemologia para sistemas complexos. O que a gente faz é continua no reducionismo, só que a gente utiliza algumas ferramentas do reducionismo para compreender melhor esses sistemas. Que ferramentas são essas? Fractais, dimensão fractais, expoente de Lyapunov e vários outros, né? Que a gente vai estudar para tentar compreender melhor esse sistema, mas não olhando para as partes dele, olhando para as interações, redes complexas, né?
Então, fenômenos de escala e aí vai. Então, para a gente fechar aqui a aula, né? Qual seria a solução final para a nossa pergunta inicial sobre previsibilidade da natureza, sobre nossa capacidade? Simples. É, relaxe e vá estudar sistemas complexos. Certo? Essa é a grande solução para tudo. Se você tem interesse, de fato, em compreender esses fenômenos, em mexer com esses sistemas que estavam debaixo do tapete, vai estudar sistemas complexos. Certo? Que é uma das áreas da mecânica estatística, da física estatística, vamos dizer assim, e que tem uma conexão muito forte e muito interessante com a mecânica estatística. E que Flora deve estar decepcionada, porque ela imaginava que ia mostrar várias contas aqui, agora fazendo as conexões, mas infelizmente era isso que eu tinha para falar para vocês, gente. Era mais uma propaganda de sistemas complexos para que vocês pudessem, quem sabe, fazer a disciplina de Flora na graduação, certo? Obrigado, era isso que eu tinha. Vamos guardar tempo para a gente fazer perguntas e discussões aqui, certo? Obrigada, Garcia. É excelente, exposição. E olha que está gravado aqui, viu? Porque você está aliciando os alunos aqui para a área, né? Ó, está tudo registrado. Ótimo, é essa a intenção mesmo. Antes de ler, né, os alunos estão aqui ainda escrevendo suas perguntas, já temos uma. Eu gostaria de conversar um pouquinho sobre esse final, né, da sua fala. Você disse que os sistemas complexos seriam uma área dentro da mecânica estatística, ou seria o Física contrário? estatística. Interessante essa visão, né? Seria o contrário. É. É assim, mecânica e estatística, eu concordo com você, seria o contrário, mas física e estatística não. Física e estatística, eu acredito que ela é mais Mais ampla, geral, mas a mais mecânica geral. estatística É, estaria realmente, ela é dentro, né? mais estaria dentro. Por isso que eu corrigi um pouquinho depois, mas é isso mesmo. E qual é a diferença entre física estatística e mecânica estatística? Uau, uau. Física e estatística é mais ampla, vamos dizer assim. Física e estatística envolve você utilizar algumas propriedades de estatística, não necessariamente a estatística clássica que a gente conhece, para escrever fenômenos físicos. Então, basicamente, na física estatística, você abre mão dessa visão determinística. Vamos dizer, a física estatística são os correligionários da igreja contra a igreja newtoniana dos últimos dias, certo? Vamos dizer isso. Nossa. Eu vou passar para Lucas, que ele quer fazer uma pergunta. Lucas, pode abrir seu áudio. E aí, Lucas? A pergunta é quem é que orienta nessa área, Lucas né, Lucas? Pereira. Basicamente, essa Ó a daí mesmo. pressão, ó a pressão. Uma pressão. E aí, professor? A minha dúvida, na verdade, é bem simples, e é por uma. Acho que um problema da área, na verdade. Então, é uma pergunta que nem remete tanto à disciplina de sistemas complexos em si, né? Que é o seguinte: eu imagino que a maior parte. Como você falou na apresentação, a maior parte dos sistemas que a gente tem no universo por inteiro, né, desde sistemas biológicos, sociais, etc., são sistemas complexos. Por que que a gente não vê tantos trabalhos, não vê mais trabalhos, por exemplo, de, por exemplo, cosmologia, gravitação, de áreas dentro da física utilizando essa abordagem de sistemas complexos, sabe? Eu imagino que é possível fazer. Imagino, inclusive, que vários problemas que o pessoal tem, talvez seja por não trabalhar utilizando, né, principalmente quando o pessoal fala em, por exemplo, o povo que gosta de gravitação quântica, quando fala porque você está lidando com um sistema com muitas partículas e não sei o quê, e tem vários campos, etc. E o pessoal não usa essa abordagem, sabe? Eu sei que foge do escopo da mecânica estatística de Boltzmann-Gibbs, mas aí eu fico com essa dúvida, né? É possível fazer trabalhos assim nessa área? Existem trabalhos de sistemas Claro. complexos aplicados? Sabe? Tem uma área inteira chamada caos quântico, inclusive. Que a gente tem um especialista no Instituto de Física, que é o Tiago. Tiago, ele fez doutorado dele em caos quântico. E existem. E, assim, talvez você esteja muito numa bolha, mas a grande questão é que boa parte das aplicações de sistemas complexos não necessariamente estão na física. E é a parte legal da história. Sistemas complexos é necessariamente interdisciplinar. Não tem como você fazer sistemas complexos sem
de uma forma ou de outra, não acabar se envolvendo com o objeto de estudo de você. Você precisa conhecer sobre o fenômeno. E aí, muitas das vezes, isso não é divulgado ou publicado em áreas da física. Em si, por exemplo, se você for olhar meu Lattes, eu diria que 80% dos artigos que eu publico não são na área de física. Inclusive, isso é um problema algumas vezes. Mas por quê? Porque eles têm mais interesse na área do objeto de estudo do fenômeno, entendeu? Mas com certeza tem, Lucas, com certeza tem, tem muitos, inclusive. Com certeza. Mais questões, dúvidas, angústias? O Bertolino ele fez uma pergunta aqui. Ele disse, já que essa aleatoriedade toda, a indeterministicidade do mundo. Nossa, ele criou essa palavra agora. Ele já criou a palavra, né? Não nada. Obrigada, Bertolino, obrigada. Tive que aprender a ler agora essa palavra. Do mundo. Gera sistemas organizados com alguma estruturação. Como isso lida com a entropia? Já que ela Nossa tende senhora. A destruir as coisas. Nossa senhora, você não tem noção, eu dei vontade de fazer araquiri agora, tem uma lixa de unha aqui, eu acho que vai me matar com essa lixa de unha depois que você falou, mas você misturou palavras, por exemplo, ordem, eu costumo falar para os meus alunos de mecânica estatística, quando você junta ordem com entropia, você tira menos um ponto na média, tipo assim, não coloque essas duas palavras na mesma frase, porque ela vai gerar uma visão equivocada da história, entendeu? Mas eu entendi o que você quis dizer, entendi o que você quis dizer. Primeira coisa, que é a coisa mais interessante da história, de que a gente sabe que a energia se conserva, legal, muito bom a princípio, mas a entropia não se conserva. O que é que isso significa? Que novas informações estão sendo geradas a cada instante. No meu sistema, a entropia está sempre aumentando no meu sistema, certo? E o fato de entropia, o que seria um sistema com máxima entropia? Pô, pena que eu não posso ouvir você, mas seria legal ouvir sua resposta para isso. Mas o sistema com máxima entropia é um sistema completamente aleatório. Por exemplo, se eu pegasse agora essa imagem e falasse qual é a imagem de máxima entropia, é aquela imagem do ruído branco, aquele tsh, aquele chiado. Então, um som, aquele som do ruído branco, é um som com máxima entropia. Esse sistema, ele é um sistema, vamos pensar assim, não posso desenhar, mas tudo bem. Pensem em dois extremos. Um sistema, de um lado, você tem um sistema completamente caótico, desculpe, tira a palavra caótico, eu mesmo estou cometendo erro. Um lado completamente aleatório e o outro lado completamente organizado. O sistema é um cristal e um ruído branco do outro lado. A complexidade está justamente no meio dessa história. E por que ela está no meio? Porque é muito interessante isso, muito legal com relação à entropia. Ixi, Maria, se você me deixar, eu faço outra palestra aqui, mas vamos lá. Sistemas complexos, ele tem uma propriedade fantástica. Sabe qual que é? Eles aumentam a entropia. Para que eles sobrevivam, eles precisam aumentar a entropia numa taxa muito maior do que qualquer um dos sistemas que estejam nesses dois extremos. Os dois extremos, você pode pensar que ele está estável. Mas quando ele está no sistema complexo, ele para se manter nesse estado que a gente chama de metaestabilidade, ele precisa aumentar a entropia do que está ao redor dele com uma taxa absurdamente grande. Então, se você imagina, se eu sou Deus e quero colocar um sistema que eu sei que a segunda lei da termodinâmica existe e que vai aumentar a entropia. Então, se eu quero criar um sistema entrópico, o que é que eu faço? Eu quero aumentar a entropia o máximo possível, eu coloco vida nesse lugar. Eu coloco um sistema complexo nesse lugar. Porque para que ele sobreviva, ele vai precisar. Inclusive, Prigogine, ele fala uma história muito interessante. Prigogine foi o prêmio Nobel de Química, ele fala de máquinas dissipativas e tal. Ele diz o seguinte, ele fala que a vida se alimenta da entropia, na verdade. Quando você come uma maçã, você está, na verdade, comendo entropia. Não estou comendo, estou falando isso brincadeira, mas você está aumentando a entropia da maçã, entendeu? E aí tem toda uma história em relação a isso, mas isso dá conversa para... horas é muita, e horas. Né? Porque, inclusive, o conceito de entropia é um conceito bastante profundo também. E a segunda lei da termodinâmica é uma das leis mais profundas e com muitos conceitos em relação a sistemas físicos, biológicos, químicos, enfim, tudo que envolve a termodinâmica. Então, e essa associação equivocada, né, de ordem, desordem, muito que vem, não sei se isso vem no ensino médio ou se é no imaginário, né, como é que é dado, leva a essa
a essa mistura, né, de ordem, conceito medido pela entropia, né? Ela vai medir essa degradação da energia, mas não necessariamente tem uma descrição linear de desordem para ordem ou de ordem para desordem, né? Muitos sistemas eles passam por fases múltiplas de ordem e desordem ao longo desse processo de aumento de entropia. Então, nem todos os sistemas obedecem, né? Algumas classes de sistemas sim obedecem essa linearidade de ordem para desordem, né? No sentido natural de acontecimento dos fenômenos, mas nem todos eles acontecem. Então, Só coisa, eu costumo dizer que todo cientista tem que ter um altar dentro de casa, chama-se o altar da entropia. Toda nova teoria que você vai colocar, você coloca lá no altar, se ajoelha e pergunta: passa pela segunda lei da termodinâmica? Se passar, vai para diante. Se não, meu querido, volta atrás e refaça as suas estruturas. E tem um aluno meu que é muito legal, que ele colocou o nome do gato dele em entropia. Ele talvez esteja até assistindo aí. Aí é muito legal. Quando ele faz uma bagunça, alguma coisa, fala, deixa de fazer bagunça, entropia. É bem legal essa história. Ele aprendeu entropia com o gato dele. genial, genial, genial. Deixa eu ver aqui. O Thales Carneiro perguntou assim: professora, a senhora pode pedir a Garcia comentar um pouco mais? Deixa eu ver aqui. Um pouco mais sobre aquela questão do livre-arbítrio e citar alguma Vixe. referência. Vixe, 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 vixe. Aquela questão do livre-arbítrio. Você tem ideia, Thales? Olha só. Estou dando uma disciplina de sistemas complexos na pós-graduação do pessoal de educação, lá de Fusão do Conhecimento. E eu comecei a falar sobre livre-arbítrio em aula, e nós passamos duas aulas falando sobre livre-arbítrio. Duas aulas inteiras só falando sobre livre-arbítrio. Se existe, se não existe, como é que é tal. E aí eu vou dizer para você. Como eu falei naquela hora, é uma opinião minha, entendeu? Não tem uma referência. Ou seja, algumas pessoas, eu já ouvi algumas pessoas comentando sobre isso, mas não tem uma discussão fundamentada sobre essa ideia quântica, da imprevisibilidade quântica. Inclusive, até, eu vou ser honesto com vocês, eu não acredito muito nessa visão 100% materialista da ciência. Eu acho que tem alguma coisa que pode, de repente, não no sentido religioso, não, mas que existem coisas que podem estar além do que a gente conhece como matéria hoje. Entende? E aí, talvez isso quebre um pouco essa visão, mas infelizmente não dá Eu para falar também mais sobre isso e dar vou nesse referência. pensamento, né? No entanto, a gente deve diferenciar até onde fomos enquanto cientistas e até onde, né, a gente vai com a nossa intuição científica, de onde a ciência pode chegar, né? Então, essas são questões que ainda não são abordadas ou não foram comprovadas no campo científico, mas está aí. Temos teorias que talvez nos dê intuição de explicar determinadas questões. Então, ainda muito, né? É um mundo ainda muito vasto para a gente, tanto, né, da questão cosmológica, tanto a questão das profundezas do oceano, e imagina dentro do nosso cérebro, nossa capacidade, intuição, né, psíquica e etc. Então, ainda O que muito é a ser mente, compreendido, né, a compreender. o que é consciência, esse tipo de Sim. coisa, são questões que ainda E são estão sem resolver. emergências de sistemas complexos Totalmente. e que não são, né, explicados através das partes. Gabriel Matos, deixa eu ver aqui. Se há essas observações que são pequenas, talvez infinitesimal, perturbações geram resultados totalmente indeterminados. Será que no futuro as religiões irão negar ou esquecer suas previsões? Negar, esquecer, caramba, que viagem é essa? Mas eu não entendi muito bem exatamente, não sei se minha resposta vai estar de acordo com isso, mas assim, qualquer tipo de previsão que se faça a nível social, que envolva alguma questão cultural, ela está fadada a longo prazo, está fadada a ser equivocada. Por quê? Porque apesar de que tem. Nossa Senhora, meu Deus, eu queria ter 2 horas para a gente falar sobre isso. Eu queria ouvir ele também, mas tudo bem. De uma forma bem simples. É porque é muito ruim para mim, desculpe desabafar, é muito ruim para mim, porque eu trabalho muito em cima do que o outro sabe, entendeu? Mas só falar assim de uma direção só é complicado. Mas eu vou tentar resumir aqui. Então, se eu entendi bem a sua pergunta, Gabriel,
É muito difícil você fazer qualquer previsão para sistemas que envolvam relações humanas. E em relação a esquecer isso, eu imagino que sim, porque a gente vai estar tão distante das propostas e premissas originais que talvez uma coisa já não tenha mais relação nenhuma com a outra, né? Isso eu poderia responder desse jeito. Eu diria que até pela história, né? Outro projeto que eu estou desenvolvendo, que é Ciências e Para Além das Ciências, a gente teve uma discussão bem bacana sobre ciências e religiões. E alguma das falas foram justamente alguns processos evolutivos dentro da própria ciência, que tiveram embates entre ciência e religião, que mudaram opiniões, né? Então, como a ciência, ela tem viés, ela tem questão cultural, ela tem questão de gênero, ela tem questão de raça. Então, são questões que a gente precisa discutir muito a fundo e fazer dentro do nosso conhecimento. A gente precisa ler, a gente precisa conhecer e fazer crítica. Não somente a questão religiosa, mas a questão científica também, e fazer a construção em coletivo. E quanto mais diversidade a gente tiver, mais amplitude a gente vai ter dessas questões, né? Então, convido a todos também a assistirem esses debates que a gente está fazendo lá no Ciências e Para Além das Ciências. Essa semana, inclusive, a gente vai ter um debate sobre diversidade nas ciências e tecnologias. A semana passada foi muito bacana também, foi um debate sobre mulheres nas ciências, que trouxe justamente esses dados, né, do quanto que a ciência foi prejudicada pelo fato de não ter sido gerada por mulheres ou por ter se utilizado homens brancos como modelos biológicos ou modelos científicos, né? Enquanto que isso gera erros. Eu posso fazer um comentário bem rápido? Eu prometo que vai ser rápido. Sobre essa questão, você falou de diversidade. Diversidade é um elemento fundamental em sistemas complexos. Fundamental. E aí eu costumo, na prática, eu uso isso bem na prática. Na sala de aula, a gente tenta reduzir a sala de aula é um modelo clássico de sala de aula, em que o professor está lá, ele fala, o aluno ouve e está tudo resolvido. Mas o que tem de mais bonito na sala de aula é justamente a diversidade que existe entre os alunos. Então, tentar e levar proveito, vamos dizer assim, dessa diversidade de sala de aula é o melhor que um professor vai ter. Só que para fazer isso, ele tem que abrir mão de uma questão muito complicada, que é controle. E uma coisa que nem todo professor gosta de abrir mão disso. Ele começa a aula sem exatamente saber se ele vai chegar onde ele queria chegar. Ele pode chegar em outros elementos, mas isso é muito mais rico do meu ponto de vista. Como professor, eu costumo de usar sistemas complexos na prática em sala de aula, e costuma dar certo. Sem dúvidas, eu acho fantástica essa ideia, né? São questões que a gente vem discutindo, a gente ter a consciência das nossas concepções pedagógicas, né? Porque a gente mantém, é uma filosofia, é uma concepção que a gente escolhe. E isso reflete tudo, reflete a nossa sala de aula, reflete as nossas avaliações, reflete a nossa postura, a nossa relação com os estudantes. Então, muito bacana você falar isso, né? Vamos trazer esses temas complexos, gente, para a nossa vida. Deu um livro de autoajuda. Seja feliz com sistemas complexos. Com sistemas complexos. A Karine Ornelas, ela fala: parabéns pela palestra, Garcia. Você já ouviu falar de cosmologia das redes? Não, Karine, sinto muito, mas não vi, não. Deve ser interessante, achei muito legal. Cosmologia das redes, caramba. Não, não conheço, não. Vou pesquisar. Inclusive, foi algo que você não comentou muito sobre as redes complexas. Redes Como é que complexas. Ela entra no estudo de sistemas complexos? Você poderia falar um pouquinho mais? Já claro, que você é claro que sim. Nossa, especialista. Você falou de mim, agora vou falar de você também. Tá bom. E no finalzinho, quando a gente falou lá sobre as formigas, né, o que diferencia, o que impede a gente de aplicar o reducionismo em sistemas complexos é justamente essa relação de interação. Então, uma das formas ainda reducionista de a gente estudar esse sistema é utilizando o conceito de redes complexas. O que, que é isso? Você estuda agora a relação entre as partes e não as partes em si. Então, você tem um conjunto de ferramentas que estuda a relação entre elas. Então, tem muito legal, tem um livro chamado LinkedIn, que ele começa discutindo um argumento muito legal. Ele fala assim: olha, nós, a ciência como a gente conhece, reducionista, formou grandes especialistas. A gente sabe tudo sobre as partes do sistema da natureza.
mas a gente sabe muito pouco do que relaciona elas. E a ideia das redes é justamente isso, tentar compreender tudo, juntar aquilo, tudo que a gente sabe profundamente sobre as partes, como elas se relacionam. Então, é uma ferramenta para se fazer isso. Muito legal, muito bonita, inclusive. Tá mudo, Flora. Eu destravei. O Iago, ele pergunta, como definir entropia para um estudante de ensino médio? Né? O Iago, temos aqui muitos professores do ensino médio. Né, já. Então, como fazer isso? É simples. É muito simples. Basta tirar a palavra caos e colocar configurações possíveis. É mais fácil. Se você usa assim, você fala assim, ah, não, entropia é bagunça, é desordem. Tira essas duas palavras e usa entropia representa número de configurações possíveis que o meu sistema tem de se estruturar. É muito mais fácil de entender isso. Tem um TED-ED que é maravilhoso. É um TED de educação, uma série dos TEDs lá, que ele explica a entropia sem esse conceito específico de bagunça ou desordem, entendeu? E é, de fato, é equivocado, porque desordem e bagunça é relativo. Por exemplo, só arrumo da tela do meu computador para cá, minha casa. Da tela do computador para lá, é tudo uma bagunça. Para você, se eu virar, não vou fazer isso, para você não ficar com a impressão ruim minha, mas para mim está tudo ordenado, entendeu? Bagunça relativa. Totalmente relativa. Mas para você pode achar uma extrema bagunça. Nossa Senhora, que bom que vocês não estão vendo lá de lá da câmera. E do ponto de vista termodinâmico? Essa visão de configuração está muito relacionada com a mecânica estatística. Né? Essa semana a gente até teve uma conversa energia. Sobre a visão, essa junção de entropia do ponto de vista termodinâmico e a entropia que é trazida pela a fórmula de Boltzmann-Gibbs. Assim, como é que elas se correlacionam dentro dessa visão? Eu assim, tenho qual seria a uma... sua... Nossa Senhora, você está me apertando mesmo. Mas estou te apertando. Aí eu te digo que eu tentei responder, né? Eu falei assim, gente, mas ainda não tenho essa pergunta, só para dar uma, né, uma aliviada aí na pressão, porque é realmente bastante, né, é profundo. Mas gostaria profundo, de é bem ouvir a profundo. opinião para a gente aumentar esse Não. debate, já que a gente está discutindo. Tem uma questão muito legal que eu costumo dizer, eu brinco em sala de aula quando estou dando chama mecânica, que eu digo que entropia é energia do santo. É bem legal isso. Como é que é isso? Foi meio estranho isso, né? Mas, assim, pensa que ele representa, de alguma forma, o percentual de energia em que você não será capaz de aproveitar para trabalho. Então, em um processo lá, se você... Por unidade de temperatura, claro, sempre por unidade de temperatura. É a quantidade de energia por unidade de temperatura que você não consegue aproveitar para o trabalho. Ou seja, a entropia, ela mede a taxa. A taxa, não vamos dizer isso, a taxa. A quantidade de energia por unidade de temperatura que, em um processo, ela se transforma em uma energia não útil para o trabalho, entendeu? Você pode pensar nisso. É a forma de dissipar a energia. Eu tenho uma metáfora, uma analogia, que é o seguinte: pensa que a energia. Ela é finita, claro. Ele está dentro de uma pasta de dente. Quando você aparta a pasta de dente, essa pasta de dente, quando ela sai, ela não volta mais atrás, entendeu? Então, a entropia é essa pasta de dente que sai e não volta mais. É o percentual da energia que não volta a ser utilizada mais. E aí o Iago ele fala como linkar com calor sobre temperatura. Acho que é isso que você estava falando. Porque É ambas são exatamente isso. cobradas, são vertentes em alguns vestibulares, né? Tanto essa visão das configurações, né? E que às vezes até aborda a questão de ordem e desordem, né? De uma forma, como essa questão da quantidade de energia degradada ao longo de um processo termodinâmico. Bom, Perfeito. Lucas quer fazer uma outra pergunta. Diga, Lucas. É linkada com Aqui é essa do. sistemas complexos, tá, gente? Não é termodinâmica, não. Isso. Mas como você já falou de e como a gente está com. Aí o Desculpe, céu é falava. limite. Até livre-arbítrio já entrou aqui no, na questão, então. Vamos lá. É linkada com essa pergunta de Iago. Seria, então, como se a entropia representasse, tipo, a energia necessária para criar mais estados de configurações possíveis? Para, tipo, aumentar o número de estados de configuração?
E aí você aumenta a entropia, você, entropia, de certa forma, serve como uma contagem desse número de estados de configuração. Daí, se você aumenta a entropia, você aumenta a quantidade de estados. Logo, a energia que você perde ali dissipando, você está usando para aumentar a quantidade de estados de configuração possíveis? E aí, Flora, me ajuda aí. Então, eu não sei, eu não respondi essa pergunta, não. Eu não consegui fazer essa junção. A resposta que eu dei, né, no dia que a gente começou a conversar essa questão, foi em relação qual é a junção, qual é o limite termodinâmico que a gente aplica ali quando a gente faz essa contagem de estados. A gente ainda não entrou na termodinâmica, precisamente. A gente entra na termodinâmica e faz a conexão com ela via entropia quando a gente entra no limite termodinâmico. E aí é quando o teorema do limite central se faz válido, né? E é quando você tem ali a energia interna. Você faz o link da energia interna, que seria o máximo daquela distribuição mais provável, que é aquela energia interna do equilíbrio. Então, a junção, né? Então, quem tiver algum comentário que eu faço dessa entropia termodinâmica com a entropia da mecânica estatística, além das propriedades matemáticas, né, que está lá no segundo postulado da termodinâmica axiomática, é que você tem a energia interna livre, aquela energia que é útil para a realização de trabalho, quando você faz aquele cálculo, e que a entropia é função dessa energia, né? Então, ela está medindo o quanto que foi degradado, mas tem uma sobra, ela é uma função dessa energia livre, que é uma energia interna que é útil para a realização de trabalho. Além dela ser aditiva, além dela ser extensiva. Então, a forma como Boltzmann escreve através de um logaritmo neperiano, ele recobra, dentro dessas propriedades estatísticas, a extensividade e a aditividade. Então, a única forma que eu pensei no momento de responder essa questão foi no limite termodinâmico. Não sei se É porque assim, eu queria, no caso, só complementar. É porque no, na parte do logaritmo, a gente tira o log do número de estados possíveis, de configurações, certo? A gente calcula a quantidade de configurações que é possível aquele sistema estar, tira o logaritmo disso, multiplica pela constante de Boltzmann, pá, entropia. Então, apesar de ter na termodinâmica, no limite termodinâmico, a gente tem a segunda lei ali para tratar direitinho e relacionar, né, com a entropia ali na termodinâmica, na mecânica estatística está relacionado com a contagem dos estados. E quando a entropia aumenta, isso quer dizer que a quantidade de estados vai aumentar, de configurações possíveis vai aumentar. Você vai ter mais configurações possíveis. Então, por exemplo, um aumento da entropia, já que o aumento da entropia na mecânica estatística implica isso, e já que na termodinâmica. Todo o processo, agora eu esqueci as condições, vai, em um sistema fechado, vai sempre implicar no aumento da entropia, não é isso? Então, a gente parte da energia do sistema, uma parte é usada para realizar trabalho, a outra parte está sendo usada de alguma forma para aumentar a quantidade de estados de configuração possíveis para aquele sistema. Uma parte está sendo perdida para criar mais estados de configuração, digamos assim, e outra parte está sendo usada para realizar trabalho. Tipo, foi essa ideia que eu tive agora, no caso. Essa pergunta é muito legal, é muito consistente, assim. Só que eu realmente teria que pensar mais sobre isso para definir. Eu acho que eu vou bolar um outro seminário para a gente falar dessas questões, né? Porque aí a gente entra também nos outros potenciais termodinâmicos, né? Cada um vai medindo uma certa propriedade, uma energia que está voltada, ou seja, para reações químicas, ou seja, para realização de trabalho, ou seja, para trocas de energia, né? Então, nós temos entalpia, Gibbs, enfim. Mas vamos voltar para sistemas complexos, né? Ufa! A Marina Teixeira, ela pergunta assim: ótima palestra. Quais as limitações que o sistema complexo tem, já que lida com caos e probabilidade? Uau, limitações nenhuma. A gente não tem nada de dominar o mundo. O sistema complexo é dominar o mundo. Tô brincando. Mas eu não entendi muito bem, assim, em termos de limitações. O que representa limitações aí? Em termos de probabilidades e tal. Ah, tudo bem, você pode pensar nisso assim. A limitação dos sistemas complexos é que ele é utilizado para prever propriedades macroscópicas apenas. Ou seja, esqueça utilizar sistemas complexos para tentar fazer previsões microscópicas sobre o seu fenômeno. Talvez essa seja uma limitação. Bom, base nisso, porque ser probabilístico, você precisa ter muitos elementos que gerem essas propriedades macroscópicas. Boa Garcia, pergunta. eu queria que você falasse um pouco mais da questão interdisciplinar,
e a forma de trabalho dentro de sistemas complexos, assim. Existem limites? Como é que é a forma da construção desse trabalho e onde nós físicos podemos atuar, assim, enquanto físicos dentro desses grupos de trabalhos interdisciplinares? O que prestamos dentro desses Caramba. trabalhos? Muito boa pergunta, Flora. Nossa, você foi no coração do que mais me interessa dessa área, que é justamente o nível de interdisciplinaridade dele. Basicamente, não existe limite. Assim, a grande vantagem de sistemas complexos é que ele coloca em pé de igualdade todas as áreas para resolver um problema, entendeu? Ou seja, por exemplo, a gente tem um grupo, que é o NITRE, que ele trabalha numa perspectiva, ele trabalha basicamente com aplicações em sistemas complexos. Literalmente, a gente pega fenômenos que a gente sabe que tem características do sistema complexo e aplica ele. E no grupo tem absolutamente todo mundo, e todo mundo meio num pé de igualdade, entendeu? Todo mundo contribui com o seu nível. Então, a gente tem desde dançarinos até matemáticos, físicos, passando por biólogos, médicos, todo mundo trabalhando junto para resolver um problema. Eu acho que essa é uma questão fundamental. Se lembra daqueles sistemas todos que estavam debaixo do tapete? Eles seriam impossíveis de serem analisados sob uma única perspectiva. Teve uma vez que o aluno me perguntou assim: ah, mas isso não é física, professor. E eu falei: caramba, foi mesmo Deus. Quando fez os problemas da natureza, ele fez: olha, esse aqui é para física só, esse aqui é para biologia só. Não, não é assim. Os fenômenos, eles existem, e nem sempre a nossa visão reducionista do mundo de especificar numa área só vai ser capaz de resolver aquele problema. Muitas vezes a gente vai precisar de interação entre as áreas. E aí é onde entram os sistemas complexos. Tudo isso que estava debaixo do tapete eram fenômenos genuinamente interdisciplinares, que a gente só não tinha capacidade de responder boa parte dele, porque a gente não tinha ferramenta, mas a outra grande parte era porque a gente não era capaz de conversar entre áreas. Então, se você quer Verdade. fazer sistemas complexos, você tem que sair um pouco da caixinha da sua área, seja física, biologia, química, dança, ou o que seja, e entrar um pouco na área comum. Inclusive, a primeira coisa que a gente faz no grupo é fazer sequência de seminários de vocabulário. É, Porque a gente se especializa dicionários, tanto. né? Criar um Pois dicionário é. comum. Exatamente E isso. até a palavra modelo, né? Ela é polissêmica, então cada um vai entender Totalmente. modelo de uma forma diferente. Totalmente diferente. Então a gente cria um conjunto de seminários para poder todo mundo de áreas diferentes poder ter um meio de conversar. Tanto é a dificuldade de conversar por conta desse reducionismo que a gente fez, de especialização, especialização em cima de especialização. Eu costumo dizer que eu sou o cara que menos sabe de coisas específicas. Entende? Quero dizer, ou seja, eu sei muito pouco sobre muitas coisas. Vamos dizer assim. A gente precisa ser assim para trabalhar com aplicações de sistemas complexos. A gente acaba especializando em algumas coisas, algumas poucas coisas, mas tendo uma visão mais global, para poder ter uma intuição Exato. científica, fazer as conexões, fazer as relações, né? É por isso que a formação de grupos de trabalhos é muito importante, em Muito saber importante. conversar com as pessoas com linguagens diferentes para responder essas perguntas, né? Eu gostaria de citar um colaborador, um antropólogo, meu Paride, né? Pegando a fala do Garcia, que ele citou assim, Deus não fez assim o problema de física, o problema de biologia, o problema, enfim, mas que todos os fenômenos, eles são, na verdade, indisciplinados. Os fenômenos não são disciplinados, nós que disciplinamos os fenômenos e tentamos colocar dentro de uma caixinha, né, para que a gente possa estudar, entender, porque a gente tem realmente energia limitada, a gente tem uma visão e a gente precisa começar de algum ponto. Mas na hora que a gente faz uma pergunta científica mais abrangente, ela abarca várias áreas, várias disciplinas que criamos ao longo da história, né, do conhecimento humano. E aí é interessante a gente saber conversar com outros especialistas e emprestar, né, também a nossa expertise para saber responder essas questões. E aí, meninos, mais alguma pergunta, professor? Aqui. É verdade que o Lucas. Olha, leio. É verdade que os sistemas complexos são uma área dentro dos sistemas dinâmicos? Treta com os matemáticos. Treta, super treta aí dos matemáticos.
Então, eu não vou entrar nessa sua treta, não, viu, Lucas? Assim, definitivamente, essa é a questão da história, do que a gente acabou de falar, de vocabulário. Simplesmente é um problema de vocabulário. Eu acho que os dois são muito próximos e você pode defender caminhos, às vezes, um pouquinho mais específicos de um pouquinho menos específicos de outro. Mas, para mim, é só uma questão de vocabulário só. É a mesma coisa. É verdade. E acabam, né, todas essas ferramentas acabas prestando. Eu acho que não acho que da mesma forma como a mecânica estatística, eu acho que está dentro, né, de sistemas complexos. Sistemas dinâmicos também vai estar dentro de sistemas complexos. Eu acho assim, é uma área que, na verdade, tem, né, já entrando um pouco, né, nessa treta aí, porque são ferramentas e são teorias que a gente usa para estudar também sistemas complexos. Claro que são independentes, cada uma delas, porque tem sistemas muito específicos, mas elas também se prestam à construção de um arcabouço para estudar o que seria essa, né, grande área de sistemas complexos. Não sei, vamos. Aí tem que chamar um outro especialista aqui de epistemologia da ciência e tal, para a gente colocar essas nomenclaturas e o estudo, né, histórico de todas essas questões da grande área. Eu queria que Garcia falasse um pouquinho de multifractalidade dentro de sistemas complexos. É só um pouquinho, como é que entra isso dentro do estudo? Assim, como é que a gente encontra um estudo de fractais e multifractais? Eu vou começar explicando um pouquinho historicamente na minha vida. Quando eu comecei a estudar fractais, eu falava: caramba, fractais é tudo, fractais é vida. Inclusive, no meu doutorado, eu era conhecido como El Misionero de los Fractales. Precisa me chamar, porque eu via fractal em absolutamente todas as partes. É como se fosse um padrão geral de que a natureza encontrou para se organizar, sabe? Uma coisa meio mágica, tal. Só que, então, para entender multifractal, deve se entender rapidamente fractal. Ou seja, o que é fractal? É um padrão, como eu falei lá, de complexidade infinita. Fractal teórico é complexidade infinita. Então, por exemplo, imagina que você tem um sistema que você quer aplicar o reducionismo, que a gente discutiu aqui, para compreender ele. Então, você quebra ele em partes, porque na esperança de que as partes sejam mais simples. Agora, imagina que você tem um sistema em que você quebra ele em partes e cada vez que você quebra, ele mantém o mesmo nível de complexidade. Então, o reducionismo vai por água abaixo nesse sistema. Então, uau, e aí, o que é que eu faço? Não posso aplicar reducionismo? Não, de jeito nenhum. Então, você tem que caracterizar esses fenômenos a partir da própria estrutura de formação dele, da dinâmica de formação dele. E como a gente viu lá, você pode ter, mesmo que ele tenha esse nível de complexidade infinita, ele pode ter regras muito simples que geram ele. Então, observando a natureza, você percebeu que sim, existem essas regras. Esses padrões desse tipo, de complexidade infinita, normalmente tem por detrás essas regras simples que geram ele. Só que se percebeu que a natureza também não vai ter uma regra só dinâmica para gerar todo um sistema complexo. Ele pode ter várias regras dinâmicas que atuam em escalas diferentes ou em locais diferentes. Essas regras dinâmicas, que geram diferentes padrões de nível de complexidade infinita, são o que a gente chama de multifractais. Quando você tem uma regra só dinâmica que define o nível de complexidade, é fractal ou monofractal. Quando você tem múltiplas regras no espaço ou nas escalas, você chama isso de multifractal. Ah, perfeito, maravilha. Eu gostaria de agradecer, Garcia, a sua participação hoje aqui. Meninos, estejam à vontade para fazer mais alguma pergunta, né? Quem quiser. Estão aqui, ó, botando palmas no chat do YouTube. É só Muso, Deuso, é lenda. Viva aqui, professor! Ótima apresentação. Depois você vai ler os chats aqui. Então, Isso que hoje a legal. gente passou aqui esse momento com o grande professor Garcia, pesquisador dentro dessa área, que tem uma visão incrível sobre a área de sistemas complexos, que trabalha com física, né, de motricidade, com neurociência, com, né, tanta coisa que você trabalha, Garcia, que não dá nem para nem para listar. E nós também do FESC, né, do Grupo de Física e Estatística e Sistemas Complexos, temos essa característica, né, de ter trabalhos diversos e saber conversar com as diversas áreas.
Então, estaremos aqui. Qualquer pergunta, podem entrar em contato comigo, com o professor Garcia, com alguém do grupo, e estaremos à disposição. Muito obrigado a todos, a todas, a Quero Garcia agradecer. Também. Obrigado, Flora, muito obrigado. Realmente, a iniciativa de Flora de colocar isso para o público, nível de... É fantástica, Flora. Assim, eu aplaudo todos os dias e comento tudo que você pode colocar, divulgo tudo que você pode colocar. Acho que a iniciativa é fabulosa. Obrigada. Obrigado pela oportunidade. Obrigada. Vamos botar a ciência no mundo. Isso. Mais do que nunca a gente precisa disso, né? Sem dúvidas. Abraços. Tchau. Pronto.